como é que você vai educar a criança. Tem várias maneiras de fazer isso. Uma delas é o conhecido como homeschooling, em que existe todo um processo para os pais educarem a criança em casa. Isso tem consequências boas e ruins. Eu não sou pai nem mãe, e por isso eu evitei falar sobre isso, mas eu sou filho, e eu posso dizer para vocês que quando eu era criança, o meu maior sonho era justamente conhecer o mundo. Infelizmente não aconteceu quando eu era criança. Eu só fui viajar para o exterior quando eu tinha 20 e poucos anos. Por exemplo, se a gente decidisse ter filho, ele seria definitivamente uma razão infinitamente maior para a gente fazer o que a gente faz, porque a coisa que eu mais ia querer ia ser justamente mostrar o mundo para o meu filho. Eu acho que não existe um presente maior que um pai ou uma mãe possa dar para um filho do que educá-lo mostrando o mundo para ele exatamente como ele é. Porque se você der para uma criança a oportunidade de ver o mundo como ele realmente é e educá-la no mundo, essa vai ser uma criança absurdamente melhor preparada para lidar com o mundo depois. É muito diferente você se preparar para lidar com o mundo numa sala de aula e se preparar para lidar com o mundo vivendo no mundo, por razões óbvias. Então, existe um esforço maior, obviamente, você ser nômade digital com uma criança. Por outro lado, existe um potencial de recompensa inestimável para a vida da criança, na minha opinião.